Há 2 meses, a dona de casa, Reginalda Ferreira Lima, que mora em Rio Branco, corre atrás de documentos para provar que está viva. A descoberta que constava numa lista de pessoas falecidas se deu quando ela foi sacar o dinheiro do Bolsa Família. A reportagem é de Adailson Oliveira. A dona de casa, Reginalda Ferreira Lima, não deixa de lado os documentos que comprovam que ela está viva. Desde março não recebe os recursos do Bolsa Família, porque o Ministério do Desenvolvimento Social e a Caixa Econômica Federal colocaram ela como falecida. Reginalda já foi no ML para provar que as digitais são as mesmas da carteira de identidade. Foi na Defensoria Pública e várias vezes na coordenação do programa Bolsa Família. E nada foi resolvido. Para alimentar os meus filhos, para comprar farda, caderno para eles, calçado, roupa. Aqui e acolá eu comprava o que comer para nós, era a única solução que tinha. Agora eu não tenho de onde tirar. A dona de casa recebia mensalmente R$ 230. Essa é a única renda da família. Reginalda não tem marido e cuida de 3 filhos pequenos. Nos últimos dias, vem se alimentando graças a doações de amigos e vizinhos. Eu peço socorro, ajuda, que vocês me ajudem, vocês do governo, do CRAI, de todo canto. Me ajuda. A coordenadora do programa Bolsa Família em Rio Branco informou que já enviou informações para o Ministério do Desenvolvimento Social, pedindo a modificação do benefício da Reginalda. E não sabe o que aconteceu para ver a modificação no sistema. Outro ofício já foi enviado na semana passada. A coordenadoria ainda espera uma resposta. A gente está junto com a equipe de suporte técnico, tanto da agência de Belém, da Caixa Econômica, como do MDS, tentando solucionar esse problema, né? E é um problema que, infelizmente, não está fora da capacidade da gestão municipal. Então, a gente precisa saber, de fato, de onde surgiu essa situação e tentar resolver o mais rápido possível o problema da família.